vezes o Cruzeiro. Ele inverte de cabeça, entrega para a Palinha. Palinha está, parece que pela meia esquerda, dominou, passando pelo seu marcador. E lançamento bom para Marcelo. Penetrou, ao gol, chuta o Bruno, para passar. Marcelo penetrou, o artilheiro que volta com fome de gol, meteu de perna direita no canto direito na saída do goleiro, na entrada da pequena área. Marcelo batendo no flash azul. Atenção, torcida celeste, Cruzeiro balança, balança pela primeira vez, a rede do Vila Nova. Marcelo, o camisa 7, o artilheiro, aquele que tem fome de gol. Quando eram decorridos 10 minutos do primeiro tempo, agora 1 para o Cruzeiro, 0 para o Vila Nova, na decisão do campeonato mineiro. Em Roberto, lançamento sensacional do Palinha.